O Dipironal? Eu sou brasileiro, que se dano, estou-me divertindo, isso é que importa. É, o Rodrigo também é brasileiro. Onde é que está a gaja? Oh, algures. Oh, fuck! Olha o bicho ali. Agora eu tô a fim de relaxar. Como assim? Não entendi. Não, agora eu quero relaxar. Como assim? Você quer relaxar? Em que sentido? Assustei-me com o follower novo. O que é isto? Não. Mãe do Cadu, obrigado pelo follow, bem-vindo! Ai, assustei-me com um follower, meu, what the fuck? Mas está grave isto. Ora bem. Tá porra.